aí, meu amigo, minha amiga, tudo certo com vocês? Espero que sim. Eu me chamo Luciano Henrique, estamos começando mais uma edição do Baú do Luciano, onde você, meu amigo, minha amiga, vai matar a saudade da história da TV brasileira, minha amiga, minha amiga. Seja muito bem-vindo, hein? E se você que está me vendo agora pela primeira vez, muito prazer em recebê-lo. Sem perder tempo, você já se inscreve no meu canal, você já curte este vídeo, você já passa para frente para você mostrar para mãe, para o pai, cachorro, papagaio, periquito, seja lá quem for. Aqui no meu canal, você vai relembrar os momentos épicos da TV brasileira. Aqui é o Baú do Luciano, tamo aí para isso, meu amigo, tamo junto. E sem perder tempo, vamos direto para o episódio de hoje. Nesta data, dia 5 de dezembro, Taubaté, São Paulo, a cidade localizada na região metropolitana do Vale do Paraíba, está completando nesta data 375 anos de história. Então, por isso, eu, como taubatiano que sou, porque eu nasci nessa cidade, eu sou taubatiano e é o meu dever fazer, nem que seja uma homenagem sincera, uma pequena homenagem aqui para a minha cidade de Taubaté. Então, segue aí o episódio de hoje do Baú do Luciano Especial, porque hoje nós vamos relembrar programas, vamos relembrar especiais e momentos épicos da TV brasileira que foram gravados aqui em Taubaté, claro. Esse vai ser a minha homenagem especial para os 375 anos de Taubaté. Mas antes, abertura! Já vamos lá, sem perder tempo, começando com 1988. Porque neste ano, a TV Cultura tinha um programa, antigamente, chamado A Cidade Faz um Show. Porque este programa rodava algumas cidades brasileiras, mostrar para o Brasil culturas, pontos turísticos, festas, eventos e muitas coisas, enfim. E em 1988, o programa veio até Taubaté, mais precisamente na Praça Santa Terezinha, mostrar um museu de carros antigos, né? Que teve lá na Praça Santa Terezinha, tinha muito carro, digamos assim, Carabec, esses carros clássicos da época. Então a produção fez uma reportagem especial sobre isso, olha só. Pois há muito tempo um concerto ele pedia. É, como nas músicas do Roberto Carlos, eu também arrumei um Carabec para substituir o meu Cadillac. E aqui tá batendo super fácil, porque existe aqui o Clube dos Autos Antigos. Como é que surgiu esse clube? Ele surgiu pela amizade de alguns colegas que têm esse hobby comum, três ou quatro amigos, e resolvemos agitar um pouco outros amigos que a gente conhecia, que tinham também carros antigos, e formar um clubezinho para poder distrair-se mais, para poder organizar alguns passeios. Em suma, viver um pouquinho. Qual o carro mais antigo de toda essa frota de vocês? Essa frota toda nós temos exatamente na sede dele. É um Chevrolet 1928, o dono dele está aqui comigo, seu João Varal. É um carro que é dele há 30 anos ou mais, sempre dele. Conta pra mim, então, qual é a história desse carro, como é que o senhor adquiriu? Conta um pouquinho. Eu adquiri esse carro desmontado em Ferro Velho, quase, praticamente. E eu tive o capricho de montar ele em 1950 e montei, então usando um uso meio normal. Anastácia, olha só, vamos aqui dar uma olhadinha nessa Anastácia. Agora a gente vai para o dia 30 de setembro de 1990, porque mais precisamente, neste dia, a TV Globo Vale do Paraíba, que hoje é a Rede Vanguarda, estava comemorando 2 anos no ar, aqui na região metropolitana do Vale do Paraíba, né? Então, de comemoração, um caminhão do Domingão do Faustão mandou o caminhão do Faustão a comandado daqui pelo Marcos Frota, aqui na cidade de Taubaté. E o link foi feito lá na Praça Santa Terezinha, sendo que uma moradora da cidade, mesmo não tendo sido sorteada, ganhou. Olha só. Hoje o caminhão do Faustão visita uma das mais importantes cidades do Vale do Paraíba, Taubaté. Recebe o caminhão do Faustão com o comando do Marcos Frota. Aí, garoto! Que saudade, Faustão! Grande Marquinhos! Que saudade, que saudade! Opa, olha aí! Comemorando 2 anos de TV Globo Vale do Paraíba, o caminhão do Faustão chega em Taubaté para incendiar, para enlouquecer essa cidade. São 12 toneladas, 4 milhões de cartas escritas à mão. Mazarope... Não, só Taubaté, terra de Mazarope e o Edi Monteiro Lobato. Vamos, Fausto! E atenção, Taubaté, 4 milhões de cartas. Hoje concorrendo o caminhão do Faustão. E neste momento, Dirceu Rabelo e os prêmios de hoje no caminhão do Faustão, garoto!
Aqui estão eles, Faustão. Conjunto completo de quarto para casal, mesa de cozinha completa, conjunto de sala com dois sofás, geladeira, máquina de lavar, fogão, ventilador, batedeira, centrífuga, jogo de panelas, torradeira, enceradeira, aspirador de pó, máquina de costura, videocassete, TV a cores, microsystem. Nesse momento, com a direção da Lucimara Parisi, o caminhão do Faustão em Taubaté, 4 milhões de cartas, destaca o sorteio de hoje, Marcos Frota. Carta pra cima, vai gente do Correio, vai! Vamos ver, vamos torcer! A galera atenção. Do Correio sempre colabora com o Marquinho na hora do sorteio. Atenção, Fausto, tá valendo Quiriri, Tremembé e toda a região agrícola de Taubaté. Vamos lá, vamos torcer! Você que tá em casa, vamos ver! Atenção aqui comigo! Peguei! Peguei! Atenção! Atenção, peguei aqui, caminhão do Faustão, Taubaté, Gurilândia! Gurilândia! Atenção, Gurilândia! Glorioso Marcos Frota levando o caminhão do Faustão daqui a pouco aí, e se possível hoje mostrando aquela caminhada incrível, né, que vai todo mundo, não é isso, Marcos? É, um dos momentos mais bonitos do caminhão, Fausto, é a caravana que se forma na cidade. Parece que a cidade inteira se junta num grande abraço para levar o caminhão do Fausto até a casa do premiado. E hoje o bairro é Gurilândia. Então fala pra Lucimara, vamos a gente mostrar essa cruzada aí, tá bom, Marquinho? Tá bom. Daqui a pouco, então, a entrega do caminhão do Faustão. Aqui, olha a hora, 4h14. Caminhão do Faustão diretamente das suntuosas, refrescantes e acolhedoras instalações do Teatro Fênix. No próximo domingo, caminhão do Faustão em Nilópolis, homenagem a Joãozinho 30. Hoje o caminhão do Faustão em Taubaté, o momento da entrega, rodando o caminhão. Apoio Caldos Quinor, vamos lá. Como sempre acontece, a festa da chegada do caminhão, hoje Taubaté. Estamos chegando então, né, Fausto? Debaixo de chuva, uma chuva que veio, eu acho, para abençoar a cidade de Taubaté. Vamos ver a carta, que tá muita chuva aqui, Fausto. Bom, quem ganhou foi a Lília Carreira Guimarães, a Vinda Cinderela, olha, 1090. Cuidando da Taubaté, vamos ver quem é, Fausto, vem. Cadê a Lília? Eu tô com meu marido, porque eu sou desquitada, ela tá com meu marido. Ô, louco, você é desquitada com o marido da outra, eu sou a mãe dela. Ah. Fausto, pelo regulamento, quando a pessoa que escreve a carta não está na casa, quem ganha é o vizinho da esquerda. Isso. Esse é o vizinho da esquerda. A casa tá em construção, Fausto. Isso, acaba a construção. Atenção. Aí, Marco. Arruma de pedreiro, vai. Aqui não mora ninguém. A casa tá em construção? Tá em construção. Bom, os carteiros sabem de tudo, automaticamente, se a Lília Carreira Guimarães não estava em casa, viemos para o vizinho da esquerda. Isso. Como a casa está em construção, automaticamente, isso, vizinho da direita. Isso, garoto inteligente. Vizinho da direita, quem queria ter um filho como ele. Por favor, por favor. Dá licença, dá licença. Caminhão do Faustão chegando. Quem é o proprietário dessa casa? É o senhor? Qual é o seu nome? Carlos Beto Cimento. Minha mulher que mandou a carta. Ela mandou a carta? Carta. Bom, o que aconteceu é o seguinte, Carlos. A Lília, que é a sua vizinha, não estava em casa. E o regulamento do caminhão do Fausto, quando a pessoa não está em casa, ganha o vizinho da esquerda. Como o da esquerda está em construção, o caminhão é seu! Aí, olha meu, que cara rabudo, hein? O caminhão é seu! Hoje Taubaté, olha que festa aí! A momento da entrega, gravada, é claro, agora ao vivo Taubaté. Alô Marquinhos, que confusão, meu! Muita chuva, muita lama, mas muita festa valeu também! A pena, qual é o nome da ganhadora? Tá aqui ela. Arlete Pereira da Silva. Ô, dona Arlete, que sorte a senhora tem. O Marquinho foi na direita, acabou a construção na esquerda, foi pra casa da senhora. É. Quantos filhos a senhora tem? Tem uma menininha. A senhora mandou alguma carta pro caminhão ou não? 166 cartas. Brincadeira. E a senhora tem todos esses prêmios que o Marcos Frota deu pra senhora ou não? Eu não tenho nada, só tenho a televisão antiga. Opa, maravilha. Quer dizer que agora, então, com a televisão nova, a senhora já vai ficar tudo em ordem pra assistir o Silvio Santos, né? Não, eu assisti o Faustão, né? Ô, Marcos, acontece o seguinte, que com essa festa toda em Taubaté aí, 4 milhões de cartas e muita a confusão, chuva. Na chuva, tudo? Muita chuva, Fausto. Muita chuva mesmo, mas muita festa também. E deu pra perceber que o caminhão do Fausto agora se transformou numa onda, né? Uma onda de alegria, de emoção, né, Fausto? Graças maravilha, a Deus. Legal. Dona Nete, muita saúde pra família. Aproveite bem os prêmios, tem mais 100 mil cruzeiros aí, né? Tá. Já dá pra fazer uma festa pra família, tá bom?
caiu do céu esse dinheiro. Vem em boa hora. Em boa hora. Tá vendo? De vez em quando a televisão faz alguma coisa que preste, viu, dona Nete? Obrigada. Quase sempre não faz. Um beijo pra senhora e sucesso pros filhos aí. Obrigada, igualmente. Agora, maestro, música para os agradecimentos de Marcos Frota. Debaixo de chuva, fizeram um impertinho circulando ok, tá indo no Rio de Janeiro na barra. Vamos que vamos. Lembrando, né, Fausto? Aqui, 2 anos de TV Globo, Vale do Paraíba. Meus parabéns. Agradecemos, Correio, Polícia Militar, TV Globo e as cartas irão, o que é mais importante, para o Fundo de Solidariedade da Prefeitura da cidade incrível de Taubaté. E no próximo domingo, o Marcos Frota vai estar em Nilópolis. O prêmio está acumulado, né, Marquinho? 300 pau. 300 mil cruzeiros. Obrigado, Marcos. E atenção, Dirceu Rabelo apresenta agora os prêmios que o Marcos Frota está entregando em Taubaté para a dona Arlete. Vamos lá, Dirceu Rabelo e os prêmios de hoje no Caminhão do Faustão, garoto. Conjunto completo de quarto para casal, mesa de cozinha completa, conjunto de sala com 2 sofás, geladeira, máquina de lavar, fogão, ventilador, batedeira, centrífuga, jogo de panelas, torradeira, enceradeira, aspirador de pó, máquina de costura, videocassete, TV a cores, microsystem. Portanto, no próximo domingo, Marcos Frota levando muita alegria, muitos prêmios a famílias de Nilópolis com o Caminhão do Faustão. Aí, galera! Agora a gente vai para 1993, porque antigamente na rua Duque de Caxias, no centro, na frente do Teatro Metrópole, tinha um bar chamado Bar do Alemão, que era muito frequentado na cidade. Quando essa notícia do fechamento do bar acabou correndo na cidade, praticamente os frequentadores assíduos do bar foram lá se despedir, ah, eu sinto falta desse bar, eu fiz amigos aqui e tal. Por isso, acabou virando destaque no SPTV 2ª edição, quando a Globo veio até a cidade fazer uma matéria especificamente contando a história desse bar. Olha só. Ah, mais precisamente do Bar do Alemão, antes que eu me esqueça, ficava na rua Duque de Caxias, número 315, no centro, na frente do Teatro Metrópole, tá? Antes que eu me esqueça. Os boêmios de Taubaté devem estar tristes. O antigo ponto de encontro de bons goles e bate-papo fecha as portas agora à noite. No centro da cidade existe um bar que já virou instituição, pelo menos em Taubaté. O Bar do Alemão tem 70 anos de salsicha, cerveja e uma maionese que é segredo de família. A receita chegou da Alemanha depois da Primeira Guerra, junto com Ricardo Weinreich. Ele começou tudo e a família continuou a tradição. O bar já foi manchete de jornais e guarda páginas da história nos antigos livros de contabilidade. Mas outras histórias não oficiais acontecem entre um gole e outro. O senhor vendeu algum bilhete premiado aqui? Vendi. Como é que foi essa história? A história é que estava o freguês tomando chope aí, eu cheguei, ofereci o bilhete, ele comprou, ganhou a sorte comigo. Mas a alegria de hoje tem uma ponta de tristeza. O bar vai fechar. O prédio foi vendido e o neto do velho Weinreich tem que se conformar com o despejo. Não queria fazer isso, mas não teve jeito de continuar e tocar mais. Que nenhum bar se feche. Porque é a igreja de todos aqueles que sofrem dor do cotovelo. Agora de 1993, agora nós vamos para 1996, mais precisamente no dia 2 de setembro do mesmo ano, 1996. Aqui aconteceu a inauguração da TV Band Vale daqui de Taubaté, foi feito lá no Taubaté Shop, que foi inaugurado, teve presença de autoridades, principalmente do Johnny Saad, que é o presidente do Grupo Bandeirantes de Comunicação, que veio até Taubaté acompanhar a inauguração da filial aqui na cidade. Olha só como foi um institucional naquele tempo, quando a repercussão da TV Band Vale, a repercussão da inauguração da TV Band Vale tornou-se realidade na cidade. Olha só. We'll be right back.
Agora, neste mesmo dia, 2 de setembro de 1996, além de ser inaugurado a TV Band Vale na cidade, todo mundo fica pensando, ah, o que que a TV Band Vale passou, qual foi a primeira atração a passar? Nada mais, nada menos do que o horário eleitoral gratuito. Salvador! Oi, amigos, eu sou o Salvador. É uma enorme alegria estar aqui falando com vocês hoje pela primeira vez no horário eleitoral gratuito transmitido pela televisão na nossa cidade. Nós vamos falar um pouco tempo com vocês hoje, porque nós estamos ocupando o tempo dos vereadores. Daqui a pouquinho, nesse mesmo programa, nós voltaremos a falar com vocês. Agora amanhã nós estrearemos o nosso programa horário eleitoral do prefeito. Então quero convidar a todos vocês para que nos acompanhem, para que assistam os nossos programas, para que nós possamos conversar com todo o povo de Taubaté, tá bom? Eu espero vocês. Até amanhã. Um abração. Bom dia, Taubaté. Sou Marilda Prado, a primeira mulher candidata a prefeita de Taubaté. Aqui vivo com a minha família e com meus filhos. Nessa cidade eu estudei e construí toda a minha trajetória de trabalho. Uma vida inteira dedicada à saúde, à educação e à assistência social. A partir de hoje, estaremos todos os dias dentro da sua casa, com você, compartilhando ideias, compartilhando sentimentos, compartilhando sobretudo as emoções, na trajetória de construir uma Taubaté melhor. Estaremos vivendo um momento privilegiado, onde utilizando-se de um recurso de longo alcance como a televisão, poderemos apresentar as nossas propostas e você, aí dentro da sua casa, poderá nos julgar, poderá nos ver e, sobretudo, participar desse processo de conscientização e de escolha política. Um processo que dignifica a possibilidade do exercício da liberdade individual. Um processo que nos é dado o direito de exercer, na intimidade da cabine, o voto secreto, livre, o ato mais supremo da volição individual. Taubaté de hoje, presente que nos une, prefeita pra Taubaté. Marilda pra Taubaté. Taubaté! Companheiro taubatiano, durante 60 dias nós iremos conviver como uma verdadeira família. Eu, aqui, no nosso estúdio de gravação, e você, aí na sua casa, com sua esposa e seus filhos. Durante 60 dias, eu vou entrar na sua sala de visita para falar sobre o nosso futuro. Por isso, eu tenho que respeitar você e falar apenas de coisas sérias e importantes. Durante 60 dias, eu vou apresentar a você o programa de governo da coligação O Povo de Taubaté Participa. Eu vou falar a você sobre os próximos 4 anos em que estaremos juntos. Porque eu, Mário Ortiz, serei o próximo prefeito de Taubaté. E não digo isso com nenhuma pretensão. Tenho certeza que serei o prefeito de minha cidade pelo excelente, pelo maravilhoso trabalho que o prefeito Ortiz realizou nos últimos 4 anos. Nós vamos continuar esse trabalho. Eu e você, o Taubaté, o nosso filho. Juntos, participando da grande vitória de 3 de outubro. Com o Brasil e com São Paulo, Taubaté cresceu muito. Cresceu com vários problemas. Saúde, educação, transporte, habitação, segurança e desemprego. Apresentaremos nesta campanha as propostas para superá-los. Tenho certeza que os taubatianos compreenderão porque o PT é bom de governo. As experiências das administrações petistas de São José dos Campos, Santos, Ribeirão Preto e outras reforçam o nosso programa de governo para Taubaté. Agora a gente vai para o ano de 2003, porque neste ano 2003 foi inaugurado a sede da TV Vanguarda aqui em Taubaté, lá no Alto do Cristo. Então nós vamos rever um institucional especial, uma reportagem especial que tratava sobre a inauguração, sobre o projeto, os preparativos, a repercussão. Olha só como é que foi, olha só que legal. Vanguarda TV. A
apuração das notícias, a redação final do que vai ao ar. Nos equipamentos digitais, os editores de imagem finalizam as reportagens que foram gravadas durante a manhã. Olá, boa tarde. Agora 12:08. Participar do processo de construção de uma emissora e fazê-la funcionar no dia a dia é motivo de orgulho para toda a equipe. Há 5 meses, quando as obras começaram, nem parecia que ia dar tempo de tudo ficar pronto. Já experimentamos a experiência, a emoção de colocar várias emissoras no ar. Mas colocar uma coisa com tanto amor de todo mundo foi uma coisa realmente emocionante. Durante 150 dias, engenheiros, técnicos, operários se misturaram ao material das obras e aos novos equipamentos que chegavam enquanto a TV nascia. Nós queremos até o final do ano, ou no máximo até março, que a cobertura técnica da Vanguarda seja a melhor cobertura do Brasil. Então vamos voltar ao corre-corre do jornal no fim de mais uma edição. Qual a sensação agora? Então, a primeira parte já foi, Michele. Agora a gente faz o jornal regional. Então, São José dos Campos vai chamar o estúdio de Taubaté e nós vamos exibir mais uma reportagem que foi feita pela nossa equipe lá em Pindamonhangaba. A interação entre as equipes de Taubaté e São José dos Campos reflete o pensamento vanguarda de fazer uma TV regional, de levar a cada uma das nossas cidades a linguagem que as pessoas reconhecem. Vanguarda! Todo mundo sabe sobre a cidade de Taubaté, mas sobre a cidade de Taubaté, sobre a sua cultura. O povo está bem mais confiante, né, com a vinda de vocês para cá. Tem muita coisa que a gente mora aqui e não conhece, e essa daí vai ser uma grande ajuda para a gente conhecer melhor a cidade que a gente vive, né? Que nós possamos corresponder à expectativa dessas pessoas que depositam essa credibilidade em nós, que nos sintonizam diariamente, confiam na gente para que a gente possa levar a elas o melhor que nós tivermos aqui de informação e de qualidade. O desafio é não parar de trabalhar. A Vanguarda está presente na região já faz 15 anos, completa 15 anos. O que a gente fez agora foi ampliar um pouco mais o nosso leque de cobertura, aumentar o número de equipes de reportagens em Taubaté. E a gente imagina que com isso, as duas regiões, tanto a região de São José dos Campos como a região de Taubaté, os telespectadores estão se vendo mais no vídeo e a televisão está fazendo mais parte da vida deles. Agora de 2003, nós vamos agora para 2009, porque no Domingo Legal tinha um quadro, não sei se tem ou tinha, chamado Construindo um Sonho, que era um quadro onde reformava casas, onde o telespectador mandava um e-mail ou uma carta para a produção do programa, dizendo, eu quero reformar minha casa e tal, e o programa ia lá, dava digamos assim, zero bala na casa, para ser mais exato. Então, uma família de Taubaté tinha mandado ou uma carta ou um e-mail para o programa e foi, digamos assim, realizado esse pedido, mas foi comandado pelo Celso Portioli. Ele veio até Taubaté com a equipe dele, mas de acordo com informações, eu não consegui puxar o bairro oficial onde a família mora ou morava, né? Porque de acordo com informações do arquivo especial, ok? Então deixo bem claro, já deixo aí. Mas o que é bom é a gente rever esse momento histórico aí de uma família de Taubaté que foi contemplada com uma reforma da casa no quadro Construindo um Sonho, que foi em 2009. Olha só. A banda começou a tocar e olha só que galera animada aqui em Taubaté! Estamos na terra dos sonhos de Monteiro Lobato, onde os personagens fantásticos do Sítio do Pica-Pau Amarelo nasceram e vivem eternamente. Aqui, nesta Taubaté, cheia de encantamento, as esperanças da família da Vitória de ter uma casa nova e segura para viver estão prestes a se tornar realidade. E eles já estão chegando. A família está chegando para esse momento inesquecível de ter uma casa nova, uma casa bonita, sem problemas. Pronto, chegaram. É agora, vamos recebê-los. Olá! E aí? Agora, me conta, o que passou na cabeça da senhora enquanto a senhora estava lá? O que a senhora... Imagina, nem imagina que passou
Eu sabia que era tudo bom, mas nem imagina. E na cabeça de vocês, do casal, o que, que passou nessa cabeça, Kelly? Nossa, muita emoção. A gente falando, não tem nem o que pensar, gente. É muita emoção mesmo, é muita alegria, muita felicidade. Muito bem. Bom, quem tá curioso e ansioso, levanta a mão. Quem tá... Foi o Baú do Luciano Especial, 375 anos de Taubaté. Uma homenagem para a minha querida cidade de Taubaté, onde eu tenho orgulho de ter nascido aqui, de estar morando aqui e com certeza eu vou morar aqui por muito, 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 muitos e muitos anos. Então, desde já, eu, Luciano Henrique, desejo os meus parabéns para Taubaté. Desejo que a cidade continue progredindo, não só na saúde, no emprego, na educação, na segurança pública e também na mobilidade urbana. Ok? Então, desde já de minha parte, Taubaté, meus parabéns, feliz aniversário, deixo um abraço imenso a todo mundo de Taubaté, aos habitantes da cidade, à população, aos vereadores da Câmara Municipal, a todo mundo da Prefeitura de Taubaté e também ao MISTAL, ao Museu da Imagem do Sol de Taubaté, pelo carinho que vocês têm com o meu canal no YouTube, ok? Então, muito obrigado a todos vocês. Um ótimo fim de semana e até o próximo sábado com mais um Baú do Luciano.